Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de introdução à teoria dos grafos. A gente já tem falado aí de, sobre, sobre árvores tá? e hoje a gente vai é, mostrar uma propriedade bem interessante que vai ajudar a gente a resolver aí, alguns problemas é, bacanas em, em grafos. Tá? É, bom, só para lembrar, é, uma árvore vai ser um grafo conexo, tá? sem ciclos. É, em outras palavras, é, o que eu quero dizer é que é, se eu for caminhando pelos vértices do, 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 do meu grafo, tá? é, eu nunca vou retornar a nenhum vértice por onde eu já passei, tá? porque é, a, o grafo é sem ciclo. Tá bom? E é, eu vou conseguir passar por todos os vértices. Saindo de um vértice qualquer, eu sempre consigo chegar até a um outro, tá? porque o, o grafo é conexo. Tá? E usando essa definição, eu vou mostrar essa propriedade interessante, que toda árvore com ao menos uma aresta, porque se você não lembra, eu posso considerar é, um, um único vértice tá, como, uma, é, como uma árvore. Tá? Mas é óbvio que isso é um caso particular, que serve principalmente para dar contra-exemplo e, e coisas desse tipo. Tá? E não vai ser tão interessante para a gente estudar. Então eu vou considerar é, uma árvore que, que tem pelo menos uma aresta. Tá? E vou mostrar que se essa árvore tem pelo menos uma aresta, ela vai possuir uma folha. E só para lembrar o que é uma folha: é, uma folha é basicamente um, um, um vértice de grau 1. Tá? Então, é, vou mostrar que toda árvore com pelo menos uma aresta tem uma folha, ou seja, tem um vértice de grau 1. Tá? Bom, para a gente mostrar é, que essa propriedade funciona, que essa propriedade é válida, tá? eu vou é, propor a, a seguinte operação. A operação consiste em escolher um vértice qualquer do, do meu grafo. Tá? Escolhido é, esse vértice, eu tenho duas possibilidades. Ou ele é um vértice de grau 1, e aí nesse caso eu já mostrei que a, a minha proposição é válida, porque o que eu queria mostrar era que ele possui uma folha, ou seja, um vértice de grau 1. E se eu escolher exatamente um vértice de grau 1, eu dei sorte. E está é, é, comprovado que a, que a proposição funciona. Tá? Mas pode acontecer de, desse, desse vértice não ter grau 1, ter um grau então, maior que 1. Certo? Se ele tem é, grau maior que 1, e não pode ter grau menor que 1, porque o, o, a, a árvore tem que ser conexa, então é, existe pelo menos uma aresta e tem um vértice que não, não tem aresta nenhuma, esse vértice tá, não está ligado aos outros, tá? Então ele, ele é, deixaria de ser uma árvore, tá? Então como é uma árvore, se o grau não é igual a um esse grau é maior que 1, não pode ser menor que 1, certo? E aí nesse segundo caso, é, eu posso escolher uma aresta, ele tem, tem mais de uma saindo dele, tá? Eu posso escolher uma aresta para seguir para um outro vértice, um vértice diferente desse primeiro, tá? E aí assim, considerando só essas operações, eu vou começar a repetir é, esse processo. Eu vou para o próximo vértice. E aí tem grau 1? Tem, então acabou. Se não tem grau 1, eu repito novamente a, repito a, a, a operação que foi proposta é, agora. tá? Como é que ficaria isso? Bom, vamos dizer, vamos dizer que eu saia de um vértice V1 aqui. Saí do vértice V1. É, se ele só tem uma aresta aqui, se ele só tem uma aresta. Se ele só tem uma aresta, então eu paro porque é, a proposição está comprovada. Eu tenho um vértice com uma aresta só. Se ele tem mais de uma aresta, então eu escolho uma das duas arestas. Pelo, ele tem pelo menos duas. E eu posso ir ou para cá ou para cá. Tanto faz. Digamos que eu tenha escolhido vir para cá. Vim para V2. Aí agora eu vou é, ver qual é o grau de V2. Se o grau de V2 for igual a 1, tá? que é o, como está desenhado aqui agora, tá? a proposição novamente está tá, demonstrada. Mas pode acontecer de V2 ter grau maior que 1. Assim, por exemplo. Tá? E aí, nesse caso, eu escolho um novo... É claro que eu não vou escolher voltar para V1, certo? Porque senão não, não teria sentido. Eu vou escolher um novo vértice. Pode ser V3, V4, V5. Tá? É, digamos que eu tenha vindo aqui para V3. Eu vou, de novo, fazer a, a checagem da, da, das possibilidades ali. Ou V3 tem... É, grau 1 um, e aí eu termino, tá? ou então V3 tem outra é, tem outras arestas chegando nele. Tá? O importante é o seguinte: eu sei que se eu continuar, é, esse, se eu continuar esse caminho aqui, tá? é, a primeira coisa, eu nunca vou passar por nenhum dos vértices que eu tinha anteriormente. tá Digamos que eu comecei aqui no V1, depois eu vim para V2, depois eu vim para V3. Continuando o caminho por V3, eu nunca vou passar novamente por V2 nem por V1. porque Se eu passasse, é, seguindo o caminho aqui por V3, se eu passasse de novo por V2, eu teria fechado um ciclo, e aí eu não teria uma árvore, certo? Então, é, como em algum momento eu tenho que terminar, porque eu não tenho infinitos vértices, tá? É, eu vou ter que é, interromper esse processo de, alguma, de, alguma, de algum modo. Ou seja, eu tenho, vou ter que chegar a um último vértice. E esse último vértice eu não vou ter mais para onde ir. Tá? Mas se eu não vou ter mais para onde ir, como eu cheguei nele de alguma, de alguma maneira, eu tenho que ter feito isso daqui. Tá? Esse último vértice aqui que eu cheguei, eu não, daqui eu não posso mais sair para lugar nenhum. Esse último tem que ter grau 1. Porque eu tenho que parar a minha, a minha, a minha operação. Certo? E aí, como eu cheguei a um vértice de, de grau 1, eu mostrei que toda árvore tem que ter uma folha. Bom, vamos, vamos aproveitar então essa, essa propriedade que a gente acabou de demonstrar, ou seja, que toda árvore tem pelo menos é, uma folha, tá? e é, usar essa propriedade para demonstrar uma outra é, propriedade importante do, do, das árvores. Que relaciona o número de vértices e o número de arestas de qualquer árvore. Tá? Aqui eu desenhei uma árvore, tá? essa árvore tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vértices. Tá? E se eu contar a quantidade de arestas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 arestas. Tá? É, bom, é claro que 9 é o antecessor de 10, então é provável que a relação tenha alguma coisa a ver com, com, com essa, essa, essa é, característica que a gente viu para essa árvore. Tá? E, de fato, é, a gente vai mostrar que se eu tenho uma árvore com N vértices, tá? a quantidade de arestas é sempre igual a N menos 1. Tá? Só que só constatar isso para essa árvore não, não é suficiente para a gente. A gente vai ter que realmente chegar à conclusão de que essa propriedade é verdadeira. Tá bom? Como que eu vou fazer isso? Bom, aqui tem, eu tenho uma árvore. Eu vou considerar uma árvore com n é, vértices. Você já, já contou que dá 10, mas na verdade isso aqui está representando uma árvore com n é, vértices, tá? Se é uma árvore, ela tem uma folha, tá certo? E aí, é, nesse caso aqui, ela tem até mais de uma folha. E isso é perfeito. O que eu garanti foi que ela tem pelo menos uma folha. Então eu escolho uma folha qualquer, no caso eu vou escolher esse vértice aqui que tem grau 1 é uma folha. E o que eu vou fazer é o seguinte: eu vou apagar o vértice junto com a aresta. Apaguei isso. E agora eu olho para o grafo que sobrou. O que vai acontecer com o grafo que sobrou? Bom, o fato de eu ter apagado uma folha não vai gerar um ciclo e nem vai fazer com que eu tenha desconectado. Dois vértices, ou seja, ele continua sendo um gráfico anexo e sem ciclos, portanto, continua sendo uma árvore. Certo? E se é uma árvore, eu posso de novo é, garantir que ela, que ela tem pelo menos uma folha. E aí eu posso repetir esse processo. Eu pego essa folha aqui, por exemplo, o vértice de grau 1, e apago essa folha. Ora, eu posso continuar repetindo esse processo para sempre. Para sempre, não. Porque não são infinitas arestas, não são infinitos vértices. Tá? E o, o momento que eu não vou poder mais é, repetir isso vai ser o momento seguinte ao que eu tiver exatamente uma situação assim. Tá? Nesse momento, é, perceba que eu, eu parti de um, vértice, de um grafo com n vértices. tá? E agora só sobraram esses dois vértices aqui. Ou seja, eu já retirei, naquela operação que eu tinha mostrado ali, n menos dois vértices. E para cada vértice que eu retirei, eu retirei também uma aresta. Tá certo? É, e agora o que eu vou fazer é repetir. Eu pisco, esse, isso é uma árvore, tá? tem uma folha, e eu posso repetir minha operação fazendo isso ou seja até agora eu retirei um total de n 1 vértice, e para cada vértice eu retirei uma aresta e quando eu faço isso eu tenho que encerrar o meu uh, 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 aquele conjunto de operações que eu fiz apagando é, vértice com a, conjuntos de vértices com aresta por quê porque eu cheguei no momento agora que não tem mais é, nenhuma é, nenhuma aresta esse, esse vértice esse vértice é um vértice de grau zero Tá? Então, isso continua sendo uma árvore, mas deixa de cair naquela condição que, que eu tinha colocado da, da propriedade do começo da aula. Eu só posso garantir que tem uma folha se o, o, a árvore tiver pelo menos uma aresta. Essa árvore deixa de ter é, uma aresta e, portanto, eu não posso usar a propriedade anterior. Tá? Mas, é, nesse momento, eu apaguei. É, de fato um total de n menos um vértices ou seja eu apaguei todos os vértices menos esse que sobrou e para cada vértice que eu apaguei eu apaguei também uma aresta portanto o número de arestas é igual ao número de vértices que eu apaguei o número de arestas vai ser n menos um dado que o, o, o meu a minha árvore era composta por exatamente n -1. É, vértices, tá? Então essa propriedade é bacana e vai ser é, bem útil aí em um monte de exercícios. Falou? É isso aí, até a próxima.